Olá, queridos amigos, tudo bem? Olha, hoje nós temos uma super novidade. Enfim, chegou a nossa revista Felicidade Plena, que é o mesmo caminho a Cristo, mas já nós vamos falar sobre ela. Por hora, eu quero falar que recebemos hoje mais um caminhão de A Grande Controvérsia. Agora, realmente, já quase que tocamos no 500.000. A próxima carga já vamos ultrapassar, na verdade, de 500.000 de unidades de Grande Controvérsia publicado. Semana passada, na sexta-feira, recebemos outro caminhão e agora, no próximo mês, estaremos recebendo mais dois. Então, somos gratos a Deus pela maravilhosa oportunidade que Ele nos tem dado de trabalhar com esses materiais. Por hora, esse livro vai ficar ainda por R$ 9,90, mas quem quiser comprar, aproveita, porque breve a gente vai ter que atualizar o preço de novo, porque tudo está subindo. E aí, para publicar esses materiais, já está mais de 10 reais cada um, então não tem como a gente ficar perdendo o recurso em cada livro publicado. Então, se você ainda não pediu seu Grande Controvérsia, está aqui o contato do pessoal das vendas. Entre em contato conosco para que vocês possam estar recebendo esse maravilhoso exemplar do Grande Controvérsia e mandar aí para os seus contatos. Agora eu quero convidar vocês aqui ao lado só para a gente falar um pouquinho sobre a nossa revista. Aqui vai estar um pouco mais confortável, porque ali atrás o pessoal está descarregando, está com muito barulho. Por que nós decidimos imprimir essa revista? O livro Felicidade Plena, O Caminho a Cristo, ele em formato de livro começou a ficar mais oneroso do que termos uma revista. E aí muitos comportores e pessoas que gostam de trabalhar com esse material massivamente, dando de graça no sinal, na cidade, enfim, estava falando, olha, eu sempre gostei de trabalhar com Felicidade Plena, mas agora subiu o preço, mas não tem nem como. Ainda assim, eu acho que está muito barato, me parece que está 5. E aí nós decidimos, então, tentar fazer uma maneira em que nós conseguíssemos reduzir o custo desse material. E aí eu fiz um orçamento para ver quanto ficaria fazer o Felicidade Plena, o Caminho a Cristo, em formato de revista. Porque aí poderia ser ilustrado, colorido, né? E ainda assim ficaria um valor agregado menor. E aí teríamos um material até talvez com a qualidade superior ao livro e um preço inferior. Essa revista é um tamanho grande, depois o Rafa vai pegar umas imagens mais próximas aqui. Nós vamos estar conseguindo disponibilizá-la por R$ 3,00. Ou seja, com R$ 9,00 você consegue adquirir 3 exemplares. E com R$ 300,00 você compra 100 revistas dessas. 100! Já imaginou? 100 daria para você fazer um trabalho intensivo de uma semana doando essa revista na rua. Então, esse preço é um preço de lançamento, que é um lançamento exclusivo nosso, né, essa revista. Então, entre em contato conosco e faça o seu pedido. Faça o seu pedido, não deixe para a última hora. Eu acredito que essa revista vai sair muito rápido. Chegaram somente 20 mil nesta viagem e eu acredito que vai sair bastante rápido. Já temos alguns pedidos, né, de algumas pessoas que sabiam que iríamos fazer, então entre em contato conosco e faça o seu pedido. E aproveite esse preço promocional de R$ 3,00, o livro Caminho a Cristo completo em formato de revista, tá bom? O Rafa vai deixar aqui disponível o telefone, e se você é comportor, é uma maravilhosa oportunidade de trabalhar, porque você chega e fala, olha, se você não quer o livro, então toma essa revista de presente e me dê o que o seu coração indicar. Então qualquer valor acima de R$ 5,00, para o comportor já é lucro, que vai estar pagando R$ 3,00. Eu agradeço a Deus pelo carinho, compartilhe também esse vídeo para que mais pessoas possam saber da existência do material e desse preço simbólico. E vamos avançar com a tocha da verdade que nos foi confiada e avancemos juntos, intrepidamente, até que possamos batalhar pela fé que foi dada aos santos e que esta mensagem se avolume em um alto clamor. Avancemos no trabalho.